Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje falando sobre músicos e médiums. Todos somos médiuns, está no Livro dos Espíritos. Mas aquele que desenvolve um talento dentro da música, ele traz a sua mediunidade voltada para esta arte. É uma arte universal. É então, nós observamos que a combinação de sons e os acordes eles estão ligados à própria natureza. Ela também faz a música até no seu silêncio. Os mares fazem música. As árvores fazem música, as nuvens através da sua imagem elas fazem a imagem da própria música e é lindo de saber como, em todo este contexto, a verdadeira música ela é alimentada no mundo espiritual. No livro nosso lar, quando André Luiz é levado ao parque da música muito bonito este capítulo. Lísias mostra a ele como a música começa. E quando ele chega, estão os coretos. Aquela música brejeira, aquela música mais popular, aquela música sem todo a este cuidado que nós conhecemos como a verdadeira música celestial. Ele é levado ao centro do pavilhão. E aí é mostrado André. Como os músicos vão durante o sono buscar estas melodias maravilhosas para depois quando acordam ter a bendita inspiração da composição E nós vemos que para isto é preciso realmente ser um médium profundo e ter essa condição de ser levado pelos amigos espirituais a aprender, estes sons da terra e do céu Isto é médiuns e músicos mas nós vamos ouvir hoje as nossas companheiras falando sobre um tema tão lindo é nossa Gisela Alexandre nossa Valquíria Ruiz e nossa Francis vamos ouvi-las Valquíria o artista é um médio em particular, o verdadeiro artista é um médium de grande potencial, porque ele canaliza todas as vibrações e todas as sintonias e recebe ah, através da espiritualidade tudo o que é necessário para a sua composição. Então, realmente, aquele que fica canalizado, que está sempre em concentração e recebe todos esses fluidos da espiritualidade, Gisela, quando abraça a arte como músico, por exemplo, significa abraçar uma missão? Sim, claro, como uma, um tipo de mediunidade, né? Mas a, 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 vamos fal, estamos falando de música, né? É, e é bom a gente deixar bem claro o que é a música que a gente vai tratar aqui nesse, nesses momentos. É, o Mozart, numa, numa comunicação que ele fez... É, e consta do livro da Dora Encontra Educação Segundo o Espiritismo, ele diz o seguinte, que nós chamamos de música é, sons desarmônicos, ruídos brutais, é, porque nós ainda estamos no estágio evolutivo é, assim bastante pequeno para a gente entender realmente o que seja a verdadeira música, que é muito descrita nos livros do André Luiz, quando fala da música celeste. Então, é, a, a, ao, ao escrever, um, ao, ao compor uma música, esse, esse espírito que é o, o médium, o artista verdadeiro encarnado, ele tem essa conexão com os planos mais elevados, de trazer o belo. Não é? E o belo, como diz, diz o Kardec no, na Música Celeste, que é um capítulo do livro Obras Póstumas, ele diz que o belo é tão importante para as almas em progresso como é o amor. Então, para a gente ter noção do que se realmente da importância da música para a nossa vida. Agora, nós estamos em estágios que ainda a gente se sente um certo prazer. Nós todos gostamos de uma lambada, de um rap. Não é alguns de música rave. Isso não está errado, né? Mas a verdadeira música, a música celeste do artista verdadeiro, produzido pelo artista verdadeiro, é isso. É aquela música realmente harmoniosa. É que nos relaxa. Que relaxa. Nos é a música harmoniosa. É a harmonia, não é harmonia que é uma questão de evolução mesmo. Do, do espírito e dos ouvintes? Porque o artista muitas vezes se deixa cair em desvios? Laquinha? Pela sua invigilância, pela sua imprevidência, de não perceber que está conectado que ele não é especial, ele apenas através da mediunidade, ele canaliza isso. então às vezes até o próprio sucesso que ele não consegue lidar com esse sucesso tudo isso é trabalho mas afinal de contas ele é um ser humano como todos nós que está, que pode ter erros e pode ter acertos. Para isso ele precisa mesmo é, procurar ser um pouco mais humilde e se concentrar mais. Isso é muito importante. E quando sua arte serve de instrumento do mal? Aí, aí é péssimo, né? Aí é péssimo porque é, muitos músicos fazem música para vender. Não tem nenhuma ligação com o plano superior. Faz, então são essas músicas barulhentas, estridentes que incomodam, que perturbam. É só música sem alma, né, Valquíria? Completamente. É, na, na isso verdade, é, isso é a produção do homem. Aí é, é, a espiritualidade isso é não, não interfere em momento nenhum. Não, até existe sim um, alguma, alguma forma, porque ele está em sintonia com a, o a, a, a padrão moral dele, não é? Mas ele pode produzir a música. É, para incitar ao crime, por exemplo, e, e também a outras Apelo formas. Apelo sexual? Apelo sexual, as vendas, por exemplo. Né? A gente às vezes ouve nas propagandas músicas é, que ficam repetindo, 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 e você acaba comprando o produto que não quer. É uma né? lavagem é cerebral. Então, isso é usar mal a música. Não é? Realmente, isso aí, isso aí é muito mal. O espírito que são, é um mercenário, esse artista é um mercenário, que faz isso, ele realmente vai ter que responder, porque... Se ele está evoluindo dentro de uma, de uma faixa de, de, de arte, ele tem compromissos assumidos. Gisela, por que existem músicas que elevam e outras que desequilibram as pessoas? Então, porque a, a, as músicas, vamos falar, essa música que eleva aquela música celestial, não é? é são músicas que, nos, que fazem com que nós relaxemos e acalmemos e, e fiquemos muito bem. Mas esse mesmo tipo de música, se você colocar para uma pessoa que gosta, por exemplo, de batucada, de samba, ela vai achar horrível aquilo. Então, cada música está apropriada para um tipo de ouvinte. A gente não pode dizer que esse é melhor que aquele, em absoluto. Agora, aquela música que cita, que ela estimula, às vezes até a violência, ela irrita. se Você veja os, os, os hinos, as marchas que os exércitos sempre usaram ao longo da história para motivar os seus soldados para avançarem e destruírem, não é? Então esse tipo de música realmente tem essa capacidade. A pessoa que cria esse tipo de música, ela tem a percepção de que ela pode, através do jogo das notas musicais, provocar esse tipo de sentimento ou aquele tipo de sentimento, ou acalmar as pessoas, fazer o bem, ou também é, incitar as pessoas a serem mais violentas, mais agressivas, ou mais excitadas e tudo mais. Depois de um dia cansativo de trabalho, você chegando em casa e colocando uma música celeste, uma música boa, vai te relaxar muito mais é, do que é, esse depende, tipo de música, é. que agride, né? É. Valkyria, qual é o efeito da música sobre o espírito? É muito importante porque ele atua como um relaxante, ele acalma. Existem, inclusive, hospitais que já estão fazendo tratamento, terapias, para cuidar das pessoas, inclusive que estão na, nas OTIs, mães grávidas que têm o hábito de ouvir esse tipo de música. Tudo isso é o objetivo de nos elevar moralmente. O Leon Denis, no livro Espiritismo e Arte, ele traz uma, um relato dizendo que a música, é, acompanhada de vozes, naturalmente, ele se refere a essas músicas mais é, suaves, não é? Ele, ele afirma que. Ela, ela tem a capacidade de dilatar a alma, ou seja, a, a alma se expande, o perispírito se expande e pode receber vibrações é, positivas é, para com vários fins, não é, é por exemplo, até para tratamento e tudo mais. Mas ele coloca que existe esse fenômeno em que a pessoa, então, ela se coloca numa posição de receber até ajuda né, através da música calmante. Também, não, não é só calmante, tem outras, outras situações aí, né? Gisela, Ivone Pereira afirmava que Chopin estava se preparando para voltar como médico. Por que não como músico? <laughs> então, o, o, o músico, ele tem, como um artista, a Ivone Pereira, no livro Devação do Invisível, ela até relata que a música, digamos que seja o ápice de todas as artes, artes, escultura, pintura, literatura, todas, o ápice, e esses, e esses músicos, eles passam, os grandes artistas, os grandes músicos, eles passam por todas essas fases ao longo de suas muitas existências. E ela afirma nesse livro, que, e ela diz que o Chopin autorizou que ela divulgasse isso, que ele voltaria, sim, como médico, mas que ele iria trabalhar usando a, como recurso a medicina, que ele iria trabalhar com a medicina psíquica e que ele atenderia as, aos pequeninos e os, so, os sofredores porque ele te, sempre veio dentro da sua carreira espiritual sempre para se fazer presente junto aos poderosos na terra e que agora ele via a necessidade de ajudar as pessoas mais necessitadas. Então ela afirma assim agora isso não como me, não como músico, todas as, as funções que nós temos de, de os trabalhos que nós temos são extremamente úteis. O, e o dia que a gente conseguir reunir todas essas habilidades, da, da música, é, a, a medicina, a música a engenharia, a música a psicologia e tudo mais, aí nós vamos ser espíritos muito melhores do que somos. O um Chopin um espírito mais evoluído, bem mais do que a grande maioria terrestre, mas ele já deve ter reencarnado, porque ela diz que ele reencarnaria depois de do, do ano 2000, se não houvesse mudanças, porque tem um livre-arbítrio e tudo mais. E que faz parte de um grupo de artistas, que não, no plano espiritual sempre estão reunidos, progredindo, estudando e sempre vêm com, com missões à Terra de trazer esse recurso maravilhoso que é a música para nós e outras artes também. E para os encarnados é um privilégio, que bom poder ter esse contato. Nossa. De um eu... médico, músico. Já pensou? Não, e aliás, os médicos têm mesmo, muitos médicos têm uma Bem, parte musical. Mesmo. Ele tem uma orquestra de médicos aqui em São Paulo, né? É, em que e são muito bons, por sinal, e que eles tocam músicas clássicas, populares, são muito bons mesmo. Eles também têm essa, essa, essa aptidão. Essa aptidão. Valkyria, que influencia as existências anteriores exercem sobre a obra de um artista? É, são são informações que ele traz no seu espírito. Então, como ele fica muito conectado com a espiritualidade, então ele vai captando isso. Então, são vivências de vidas passadas, visões por tudo o que ele passou. Por isso que ele tem esse contato e isso ocorre normalmente quando ele está na composição. Esse contato é maior. Gisela, as grandes obras musicais, as obras imortais. Fazem parte de uma programação do plano superior e fazem, não é? Mas assim, não só elas, em todas, dependendo da nossa. Não adianta levar uma música de Beethoven, por exemplo, para uma comunidade espiritual que está ainda na idade da pedra, não é? Então, vai ser levado para aquela comunidade a música necessária para o seu aprendizado naquele momento que ela vai ter condição de captar. Então, essas músicas, diz o, o Emmanuel no livro Consolador. Que elas não nasceram no lodo da terra, entende? E o espírito, o artista encarnado, ele tem essa conexão, ele vive mais tempo na, na espiritualidade do que na, no plano físico, não é? Ele busca na, na, nos planos superiores essa inspiração, essas notas musicais maravilhosas, não é? E ele traz então para nós é, todo esse trabalho que é feito. É ele pela música e é a música por ele. Como os espíritos deixam claro, é uma interdependência aí, uma coisa, uma interação muito grande do, do artista com a, com a obra. Então existe essa programação, porque é, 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 digamos que seja um presente que Deus nos envia, que são esses autores maravilhosos que nós temos clássicos principalmente, né? Beethoven, Chopin e aí vai ter uma lista imensa aí que os nossos telespectadores podem apreciar. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem... Manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende à demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com o nosso momento literário com Carlos Tuller. Amigos do programa Vida Além da Vida. No nosso momento literário espírita, esse espaço reservado a cada semana do nosso programa, onde procuramos trazer a vocês uma indicação de uma boa leitura, daquela que nos falem das lições de Jesus, da codificação de Kardec, dos trabalhos de Chico e dos amigos que estiveram conosco nos ajudando na nossa evolução. O programa de hoje traz um tema muito interessante: fala de arte, fala de música, nos faz lembrar das palavras de Jesus que devemos viver bem com aquilo que está ao nosso redor. E, sem dúvida, a arte é uma presença importante nas nossas vidas. E, dentre a arte, a música. Por isso, escolhemos para o programa de hoje o livro Bensos de Amor, onde Chico Xavier psicografa autores diversos. E, quando falamos em arte, não podemos nos esquecer de Cornélio Pires, que foi um artista de grande valor, que nos trouxe muitos conhecimentos, principalmente da vida interiorana. Como ele era muito famoso nas suas trovinhas, nós selecionamos para, a lição, para, para o programa de hoje a lição Trovas de Rir e de Chorar. E diz mais ou menos assim: No mar, o peixe feroz e de mais alta expressão não é a baleia enorme, é o pobre do tubarão. O homem que sofre e chora e se põe a viajar só acha a paz que procura por dentro do próprio lar. Existem muitos doentes. Falta de apoio não é, doença na maioria é sempre ausência de fé. Quanta revolta e descrença nos amigos teus e meus, mas continuam vivendo pela bondade de Deus. Essas trovinhas, tão amorosas de Cornélio Pires, nos falam com humor da arte e nos falam também dos ensinamentos de Jesus e nos relembram os conceitos principais da Doutrina Espírita. Se você quiser conhecer mais sobre o livro de hoje ou mais sobre a vida e a obra de Cornélio Pires, fica aqui o meu convite. Livraria Editora Espírita União. Estamos na Avenida Rangel Pestana, número 233. O acesso é muito fácil, estamos próximos à Estação Sé do metrô. O nosso telefone é 31062768. E para os internautas, o nosso site www.cel.com.br Deixo aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Por que existem músicas que nunca são esquecidas pela sociedade humana? Porque estas músicas, como diz Beethoven, saíram das entranhas do músico. É fantástico saber como este músico. Era surdo. De onde ouvia aqueles sons? E aquela melodia? Era realmente de suas entranhas. Ele sentia a música sem ouvi-la. Ele compunha. Então, essas músicas são obras-primas. E toda obra-prima permanece através dos séculos e dos milênios. Porque elas começaram com outros médiuns. E elas foram se aprimorando. Aquelas que são primitivas, diz o nome, estão começando. Mas essas que nunca morrerão, começaram há muito tempo. Começaram ouvindo o som do planeta. Um artista já vem feito ou o seu talento se desenvolve na presente existência? Seria impossível um Beethoven, um Mozart, um, um Chopin, um Lis desenvolver seus talentos em uma só existência é muito pouco esta sensibilidade vem sendo desenvolvida através de milênios para chegar a isto por isso há a música que agrada a todos a primitiva a mais barulhenta a todos os outros estes começaram mais tarde mas todos nós que desenvolvermos uma arte ou uma tarefa começamos pelo começo por que certos gêneros de música incitam a violência? É porque se entrosam, se afinam exatamente com o ser humano. Nós vemos que hoje a violência é muito grande. Então, não pode uma música de som celestial incentivar ou inspirar um ser violento. A música barulhenta, violenta... Ela naturalmente se entrosa mais com esta fase até atual. Por isso que nós temos que estudar e desenvolver esta música divina. É possível a cura pela música? Muito. A cura pela música faz com que o médium de cura possa realmente, como diz Beethoven, tirar de suas entranhas a doação que ele pode dar nas mãos. E o enfermo se coloca em condição de que a música atue nele como medicamento. Há pouco tempo vimos em TV uma coisa divina em Curitiba. Nós sabemos que o búfalo é um animal violento. Ah, o fazendeiro. Ele gosta muito de violino, é um virtuoso no violino. Então, ele fazia o que queria da sua manada de, de búfalos. Eles acompanhavam, acompanham o fazendeiro tocando violino, com música linda e suave. Todos calmos, todos tranquilos, acompanhando como se eles fossem passarinhos. Como são as músicas nos planos espirituais superiores e inferiores? Bom, nos, nestes mais inferiores, os sons, os ruídos, aquela coisa ensurdecedora, a mesma coisa que aqueles que naturalmente adoram uma música dissonante, difícil. Nos celestiais, suaves, curativas, harmoniosas, na condição que a criatura repouse para automaticamente ela também abrir os seus sentimentos e crescer de alma e sentimento. Sendo Chico Xavier um espírito tão elevado, por que não se dedicou também à música? Ele tentou, adorava a música, mas Emmanuel, como bom disciplinador, disse a ele, ganhou um piano, isso em Pedro Leopoldo, e ficou dedilhando o piano. Emmanuel, um dia, disse para ele... Ô, oh, Chico, por que, que você está perdendo tempo estudando? Você nesta não vai ser um músico e não veio para isso. Você veio para tocar outros instrumentos. E você vai fazer a tarefa que você veio. Mas Chico adorava música. Psicografava ao som de boa música. Adorava Wagner, adorava Beethoven, Chopin... Mozart, Chico conhecia todos os compositores. Era divino ouvi-lo falar e ver como ele gostava da boa música. Mas gostava da música brejeira. Nos dias de hora de despedida no Centro Espírita União, se despedia com o trem das onze. Adorava a composição pela beleza da poesia da letra. Porque ele dizia que a letra era um hino à beleza de um filho que tinha pais velhos. Gostava de toda música que pudesse realmente chamar atenção para um lado bom e positivo. Então, Chico. Incentivava o artista, incentivava a música a favor da arte. Fomos com ele visitar muitos artistas. Deu cobertura a Clara Nunes, a Vanderleia. Gostava de todos aqueles que realmente fizessem da arte um tempo de prazer e de bem à humanidade. Vamos orar com ele, que ele também sabia fazer música ao som da sua voz. Escola da bênção, sofres cansaço da vida, de sabores domésticos, deserção de amigos, falta de alguém. Por isso acordaste sem paciência, tentando esquecer. Procuraste espetáculos públicos que te não distraíram e usaste comprimidos reposantes que não te anestesiaram o coração. Entretanto, para teu reconforto, pelo menos uma vez por semana, sai de ti mesmo e busca na caridade a escola da bênção. Em cada compartimento aprenderás diversas lições ao contato daqueles que leem na cartilha das dores que desconheces. Surpreenderás o filme real da angústia no martírio silencioso dos que jazem num catre de espinhos sem se queixarem. E a emocionante novela das mães sozinhas que ofertam, gemendo, aos filhinhos renascentes a concha do próprio seio como prato de lágrimas. Fitarás homens tristes, suando penosamente por singela fatia de pão, como atletas perfeitos do sofrimento, e os que disputam valorosamente com os animais um lugar de repouso. Ao pé de ruínas em abandono Observarás ainda mais Os paralíticos que sonham Com a alegria de se arrastarem Os que se vestem de chagas Esfogueantes Suplicando um momento de alívio Os que choram Mutilações trazidas do berço E os que vacilam Desorientados na noite total da loucura Ver-te-ás então Consolado Estendendo o consolo e ajustado a ti mesmo, volverás ao conforto da própria casa, murmurando feliz: Obrigado, meu Deus. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.